Segunda-feira, 2 de outubro. Boa tarde, investidor. O Ibovespo opera majoritariamente em baixa. O movimento acompanha cautela internacional em meio às preocupações com juros altos ao redor do mundo. Investidores também ficam em compasso de espera pelo relatório oficial do mercado de trabalho americano, o Payroll, cuja divulgação é na próxima sexta-feira. As mineradoras e siderúrgicas acompanham o mau humor do mercado global. O desempenho ignora o leve avanço do minério de ferro em Singapura, que hoje foi inferior a meio por cento. O setor de metais também fica sem a referência do minério da China, por conta de um feriado no país. As petrolíferas reforçam o viés negativo do Ibovespa, em linha com a commodity de referência. A azul fica entre as maiores quedas do índice, pressionada pelo cenário macroeconômico. O dólar alto e a cotação elevada do barril de petróleo se sobrepõem à notícia da conclusão da renegociação de dívidas com arrendadores e fabricantes de aeronaves. Os pagamentos de arrendamentos do ano que vem caíram de 4 para 3 bilhões de reais. A Ipera também recua diante do rebaixamento do CIT, que cortou a recomendação de compra para neutro Neutra. O preço-alvo caiu de 51 para 41 reais. Já o BTG Pactual se desvaloriza no mesmo dia em que anunciou a aquisição de 100% do capital social da corretora de investimentos, Orama. Em contrapartida, a Fleury fica entre as maiores altas do Ibovespa. O site elevou a recomendação da companhia de neutra para compra e subiu o preço-alvo de R$ 17 para R$ 18. Reais. A Marfrig é outro destaque positivo. A empresa recomprou e cancelou a parcela total das notas seniores em circulação, com vencimento em 2026, 29 e 30. A parcela equivale a 81 milhões de reais. A Sabesp também se valoriza, beneficiada pela notícia de que o governo de São Paulo enviou os novos termos para as propostas de alteração dos contratos de concessão nos municípios onde a estatal opera. O Banco Safra considerou o movimento como mais um passo do governo rumo à privatização da companhia. Fora do Ibovespa, a Americana Opera em Queda. A Varejista divulgou hoje a realização do desligamento de mais de 1.100 funcionários entre 21 de agosto e 17 de setembro deste ano. Além disso, houve o fechamento de 21 lojas no mesmo período. Se você quiser acompanhar outros conteúdos sobre investimentos, inscreva-se no canal da Nomos no YouTube e ative o sininho para não perder nada. Não se esqueça de deixar o like aqui no vídeo e seguir o Train News no Instagram, arroba para outras notícias sobre o mercado financeiro, acesse nosso site. O link está na descrição desse vídeo. Bons negócios e até amanhã.